Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você viesse junto comigo rezar nesta poderosa oração, para que Deus livre você do seu pior inimigo. Sente que a inveja está atrapalhando demais? Quer se livrar dessas traições? Gostaria que as mentiras a seu respeito parassem? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus afaste seu pior inimigo de perto de você, de uma vez por todas. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, defensor fiel dos que confiam na proteção divina, venho neste momento buscar tua intercessão diante do trono do Altíssimo. Tu, que enfrentaste ciladas sutis e abertas, provações que vieram por dentro e por fora. Tu, que resististe aos dardos do maligno com fé inabalável e discernimento profundo, conhece como poucos o peso da inveja que nasce no coração daquele que se deixa dominar pela sombra. Peço tua intercessão, São Bento, diante do Senhor nosso Deus, para que a inveja que meu pior inimigo nutre contra mim não encontre caminho, não ache guarida, não avance nem toque nada do que construí com dedicação e serenidade. Que esse sentimento sombrio, nascido do olhar contaminado e do desejo de destruição, seja estancado pelo poder do Altíssimo, que governa tudo com sabedoria e justiça. Sabes bem, São Bento, que a inveja corrói o coração daquele que a abriga e tenta contaminar o ambiente ao redor, lançando olhares que não buscam luz, mas alimentam a escuridão. Por isso, venho clamar que tu intercedas por mim, para que cada intenção maligna seja desfeita antes que alcance qualquer plano, bem ao passo que eu deseje seguir. Que tudo aquilo que meu inimigo deseja que desabe, permaneça em pé. Que tudo que ele deseja que cesse, siga adiante com mais intensidade. Que seus pensamentos de rancor e desejo de ver o mal em mim e ao meu redor retornem para ele como aprendizado, mostrando que o bem não se destrói com intenção maligna. Que ele entenda, mesmo sem palavras, que não é lançando sombra que se apaga a luz. Protege-me, São Bento, de palavras ditas em segredo, de murmúrios disfarçados de amizade, de conselhos que buscam apenas sabotar, de olhares que nada constroem e apenas espreitam esperando por queda. Que nada que saia dos lábios do meu inimigo com desejo de prejuízo encontre eco na realidade, que o Senhor neutralize tais desejos antes que tenham qualquer chance de se transformar em consequência. Que toda inveja disfarçada de elogio seja desmascarada. Que toda tentativa de aproximação que traga veneno sob aparência de paz seja impedida. Que toda ação movida pela vontade de atrapalhar meus caminhos seja neutralizada no ponto em que foi planejada, antes mesmo que se manifeste diante de mim. São Bento, poderoso intercessor, peço que me cerques com proteção invisível aos olhos humanos, mas impenetrável aos olhos espirituais corrompidos. Que minha casa seja guardada, que meus passos sejam dirigidos pelo Altíssimo, que meu nome seja preservado contra calúnias e ataques silenciosos. Que tudo que diz respeito à minha vida esteja sob a vigilância de Deus, por tua poderosa intercessão. Ajuda-me a permanecer vigilante, a não ser tomado pela raiva nem pelo desejo de retribuir com o mesmo veneno que recebo. Que eu não seja tocado pela tentação de descer ao nível de quem deseja meu mal. Que eu não me perca tentando entender o motivo da inveja, mas que eu me mantenha focado no que o Senhor tem reservado para mim. Que meu inimigo, ao perceber que tudo o que ele deseja contra mim não se realiza, sinta dentro de si o peso de suas próprias escolhas. Que a inquietação que ele tenta lançar sobre mim recaia sobre seus próprios pensamentos, e que esse incômodo seja a porta para sua transformação. Não para que me admire, mas para que desista do caminho do mal.
Que todas as vezes em que meu nome for mencionado com más intenções, o céu se mova em minha defesa. Que cada pensamento negativo lançado contra meu trabalho, minhas conquistas, minha paz e meus relacionamentos seja apagado antes que ganhe espaço no mundo. Que toda investida do meu pior inimigo, feita em silêncio ou com falsidade, se perca no ar e nunca encontre direção. São Bento, tu que esmagaste a serpente do engano, intercede para que eu não seja atingido por armadilhas disfarçadas de oportunidades. Que o brilho da inveja, que tenta ofuscar, seja transformado em nada diante da luz que vem de Deus. Que meus projetos caminhem sem tropeços causados por aqueles que desejam minha ruína. Coloca teu sinal protetor sobre tudo o que tenho. Que nenhuma mão invejosa toque no que me foi confiado por Deus. Que nenhuma palavra maldosa tenha efeito sobre minha reputação. Que nenhum desejo destrutivo encontre passagem até minha realidade. Que toda conspiração, toda tramóia, todo plano feito por trás de sorriso seja descoberto e desfeito, mesmo que eu não saiba da sua existência. São Bento, que tua cruz esteja diante de mim, atrás de mim, ao meu lado, acima de mim e debaixo de mim. Que tua oração silenciosa por mim alcance os céus e mova a misericórdia do Senhor. Que a proteção divina se manifeste com vigor sobre cada aspecto da minha vida, meu dia, minha noite, meu caminho, minha mente, minhas decisões e minhas relações. Livra-me, São Bento, de carregar em mim qualquer semente do mal que tentam plantar. Que eu não seja contaminado pela raiva, nem pelo medo, nem pela dúvida. Que eu continue a caminhar com paz, mesmo diante da certeza de que há olhos que desejam minha queda. Que eu persevere, sem desviar meu coração daquilo que é bom, reto e verdadeiro. Guarda-me contra as armadilhas silenciosas, contra os venenos invisíveis, contra os ataques que não fazem barulho mas visam o colapso. Que nenhuma palavra, por mais carregada de inveja, encontre força diante da verdade de Deus. Que eu siga protegido, cercado por uma muralha invisível erguida pelas mãos divinas, por tua intercessão. E que meu pior inimigo, ao ver que nada contra mim próspera, reconheça que o mal não governa sobre aqueles que confiam no Altíssimo. Que ele se afaste por cansaço, por arrependimento ou por temor, e que sua distância seja definitiva. Que eu nunca tenha que viver sob o peso da repetição dessas investidas. Que cada tentativa seja a última, que cada plano contra mim seja o fim de um ciclo de maldade. São Bento, servo fiel de Deus, continua a interceder por mim, mesmo quando meus olhos estiverem fechados e minha mente estiver distraída. Que tua presença me defenda mesmo nos momentos em que eu estiver desprevenido. E que tua oração por mim suba ao céu como incenso puro, constante e poderoso, afastando a inveja, neutralizando a maldade e me mantendo seguro diante da vontade do Senhor. Fiel servo do Senhor e sentinela incansável contra o mal, venho com meu coração marcado pela dor, trazendo comigo as feridas causadas por traições frias e intencionais, forjadas pelas mãos do meu pior inimigo. Esse inimigo, que um dia caminhou por caminhos próximos, hoje se dedica a lançar sombras sobre mim, armando traições disfarçadas de lealdade, planejando quedas com palavras dissimuladas e atos frios, minuciosamente pensados para atingir o mais íntimo do que sou. Nada foi superficial, nada foi acidental. Cada gesto foi planejado, cada mentira arquitetada com intenção de quebrar minha estabilidade, de manchar meu nome, de tirar de mim aquilo que construí com zelo, com integridade. São Bento, diante dessa realidade que me cerca, clamo por tua intercessão diante de Deus, para que minha vida não seja definida pelas dores que essas traições causaram, mas sim pela ação divina que age acima de todo o plano humano. Que Deus, por tua poderosa intercessão, feche todas as portas que esse inimigo utilizou para atingir meu interior. Que cada armadilha, cada palavra lançada para me desacreditar, seja como flecha quebrada antes de tocar o alvo. Que a verdade,
ainda que silenciosa, se erga com firmeza e neutralize cada mentira lançada como arma para me destruir. Que os que participaram dessas traições, mesmo em silêncio, não encontrem satisfação, pois o que nasce do engano não traz paz. Ajuda-me a lidar com a dor que essas traições provocaram, não permitindo que ela se transforme em rancor. Que essa dor não me torne cego diante das bênçãos que ainda existem, nem surdo aos conselhos que vêm de Deus. Que eu não perca a capacidade de confiar, mesmo quando tudo dentro de mim queira se fechar. Que essa amargura, que tenta se fixar, seja desfeita pelo toque sutil da graça, que sabe onde tocar sem aumentar as feridas. São Bento, que as armadilhas montadas em silêncio, nos bastidores das relações, percam sua eficácia. Que toda tentativa de prejudicar meus caminhos, de usar o engano para tirar o que é meu, seja desativada. Que as alianças que esse inimigo construiu com mentiras, para atrair outros contra mim, se esvaziem. Que os que se deixaram iludir por suas palavras maliciosas vejam a verdade, mesmo que não a confessem. Que a ação do céu seja completa sobre minha vida. Que as consequências das traições sejam restauradas com sabedoria e amparo. Que aquilo que foi afetado seja protegido para que não desmorone. Que aquilo que me foi tirado, de forma injusta, seja substituído por algo ainda mais estável e duradouro, vindo das mãos de Deus. Não se trata apenas de recuperar o que se perdeu, mas de seguir com a consciência em paz, sabendo que nenhuma traição define o valor de um homem que se mantém firme na presença divina. Guarda-me de alimentar desejos de vingança. Que o vazio deixado por essa dor não seja preenchido por desejos de fazer justiça pelas minhas próprias mãos. Que o tempo do Senhor seja respeitado, e que o silêncio divino não seja confundido com ausência. Que minha reação não seja comandada pela raiva, mas pela convicção de que o mal jamais prevalece quando a vida está nas mãos do Criador. Intercede para que o meu coração se feche apenas ao que tenta me corromper. Que eu continue a ser capaz de enxergar beleza nas relações sinceras, mesmo tendo enfrentado a dureza da traição. Que eu não passe a viver na defensiva, desconfiando de tudo e de todos, mas que aprenda a discernir com clareza os verdadeiros dos dissimulados. Que eu seja prudente, sem ser amargo. Que eu seja firme, sem me tornar endurecido. São Bento, observa cada passo desse inimigo que se disfarça. Que ele não encontre sucesso em suas futuras investidas. Que suas palavras, por mais convincentes que sejam, não tenham mais efeito sobre os outros. Que suas atitudes sejam vistas com clareza e que suas intenções sejam percebidas antes que causem novos danos. Que seu caminho de traição, sustentado por vaidade e desejo de destruição, perca força diante da ação divina que paira sobre mim. Protege meus laços verdadeiros, para que não sejam contaminados pelo veneno que esse inimigo espalha. Que a inveja que impulsiona sua traição seja desfeita pela paz que habita onde Deus está presente. Que esse inimigo, por mais que se esforce para me prejudicar, perceba que não há estabilidade no erro, que tudo que tenta construir com base em falsidade desaba. Peço que minha mente não fique presa às lembranças dessas traições, que elas não retornem em ciclos, me impedindo de descansar. Que meu descanso seja restaurado, que meus pensamentos encontrem direção nova, que meus planos, mesmo abalados, não se percam. Que o que ainda está por vir supere tudo aquilo que esse inimigo tentou arrancar de mim. Que eu siga, mesmo com cicatrizes, sabendo que o céu cuida de tudo que o mundo tenta desestruturar. E quando o inimigo tentar se aproximar novamente, que seja barrado pelo agir invisível do Altíssimo. Que ele não encontre mais abertura para interferir em nada que diga respeito à minha vida. Que suas palavras não tenham mais escuta. Que sua presença não encontre mais caminho. Que os que andam ao meu lado sejam blindados contra qualquer influência que venha dele, mesmo que disfarçada de amizade ou interesse.
Que minha história siga livre da interferência desse que escolheu o caminho da traição. Que o passado não tenha mais domínio sobre o presente, nem controle sobre o futuro. Que a reconstrução da minha paz comece agora, e que o que foi desorganizado por mãos injustas volte ao lugar com equilíbrio e proteção. São Bento, servo fiel e vigilante, confio em tua intercessão constante diante do trono do Deus eterno. Que essa proteção não se afaste de mim. Que esse inimigo não encontre mais meios de me atingir. Que toda semente de traição, plantada com intenção de destruição, seque no exato ponto onde foi lançada. Que nenhuma tentativa futura prospere. Que tudo aquilo que Deus preparou para mim continue intocado, mesmo que muitos tentem impedir. E que eu, homem marcado por essa experiência amarga, siga adiante com a cabeça erguida, não por orgulho, mas porque fui amparado por algo maior do que o mal que tentaram me causar. Que essa superação seja verdadeira, não apenas aparente. Que eu volte a sorrir com verdade, não por conveniência. Que a paz volte a habitar cada espaço que a traição tentou dominar. São Bento, mantém tua intercessão. Caminha à frente de mim, ao meu lado e atrás de mim. Que tua cruz esteja presente, não como amuleto, mas como sinal de proteção ativa. Que eu jamais caminhe desprotegido. Que eu não carregue sozinho os pesos que essas traições colocaram sobre mim. Que a justiça do céu continue agindo, mesmo quando meus olhos não enxergam. Que nada fique impune diante do Deus que vê tudo. Guardião da paz e do silêncio diante dos falsos clamores do mundo, venho com meu coração inquieto, pedindo tua intercessão diante do Altíssimo. Sou um homem que vive cercado por intrigas lançadas pelo meu pior inimigo, que não se cansa de espalhar palavras torpes, mentiras habilidosamente moldadas para manchar o meu nome, difamar minha conduta e lançar dúvidas sobre a verdade que carrego. Que este momento de oração não seja apenas um clamor, mas um chamado ao céu para que o que está escondido sob véus de malícia venha à tona, e o que é justo se sustente, inabalável. Que nenhuma palavra dita por esse inimigo encontre acolhimento entre os que conhecem a verdade. Que os lábios que ele usa como instrumentos de ruína percam seu poder de convencer, e que os ouvidos que se prestam a escutar suas tramas se tornem atentos ao discernimento do que é verdadeiro. Que a malícia que ele semeia nas sombras encontre barreiras erguidas pela justiça divina. Que o nome que carrego, trabalhado com honestidade, não seja arrastado pela lama que ele insiste em espalhar. São Bento, testemunha da luta espiritual, intercede para que cada calúnia dita em segredo venha à superfície, não para que eu tenha o gosto de ver meu inimigo envergonhado, mas para que a mentira não triunfe sobre a verdade. Que a justiça do céu se manifeste, mesmo que o tempo da terra pareça lento. Que os laços construídos por esse inimigo com base em falsidade se quebrem, e que seus disfarces percam a aparência de verdade. Que a verdade, mesmo se silenciada por um tempo, ganhe voz diante dos justos. Que os que duvidam de mim não se apeguem à mentira por conveniência ou interesse. Que as palavras lançadas como veneno sejam estancadas antes de infectar mais corações. Que os que foram enganados por ele enxerguem o que há por trás de cada gesto, cada murmúrio, cada insinuação. Que a consciência de quem repete sem saber se torne sensível à verdade. São Bento, que os caminhos dessa língua perversa sejam expostos. Que as conversas escondidas, os encontros planejados para difamar, percam sua utilidade. Que toda intenção de destruir seja estancada, e que o mal que se tenta lançar volte ao ponto de origem sem causar dano a mais ninguém. Que a verdade seja como lâmpada acesa em local escuro, para que nenhuma mentira prospere. Que os espaços onde meu nome é usado injustamente sejam iluminados. Que os olhos dos que escutam essas difamações enxerguem além das palavras. Que os que alimentam boatos se encontrem cercados pela verdade incontestável. Que nenhuma tentativa de me pintar como alguém que não sou ganhe permanência,
e que as suspeitas lançadas ao vento não encontrem solo onde fincar raízes. Ajuda-me a não me abater com o que ouço, a não permitir que essas palavras sejam mais do que são, vento poluído tentando atravessar muralhas erguidas com fé. Que minha mente não se deixe dominar pela angústia, nem que meu coração se envenene com o desejo de reagir com as mesmas armas. Que minha defesa venha do alto, que a justiça do céu caminhe à frente e que a paz se estabeleça, mesmo diante das tentativas de destruição. Que minha reputação, construída com atitudes reais, seja mais forte do que qualquer mentira. Que os que me conhecem não se deixem confundir. Que os que me julgam sem conhecer aprendam a distinguir a verdade do rumor. Que os que se alimentam do prazer de espalharem verdades se cansem do vazio que isso gera. Que meu nome encontre refúgio na memória do bem, não na mancha do erro que nunca cometi. São Bento, homem de discernimento e silêncio sábio, que o céu envie sinais claros da verdade. Que nenhuma injustiça seja definitiva. Que as palavras falsas percam valor com o tempo, que caiam por terra antes de causarem mais dor. Que os que se afastaram de mim por conta dessas mentiras sintam falta do que havia de verdadeiro. Que os que se mantiveram ao meu lado encontrem ainda mais firmeza para continuar. Que os espaços que perdi por causa dessa difamação se tornem lugares de reconquista, sustentados não por vaidade, mas pela presença justa de quem caminha com integridade. Que o que foi manchado por palavras torpes volte a brilhar, não por imposição, mas porque o que é verdadeiro não se apaga. Que nenhuma acusação infundada permaneça como rastro do meu caminho, e que o que é real se torne escudo contra toda calúnia. Guia-me, São Bento, para que eu continue caminhando sem desviar meus olhos daquilo que é reto. Que eu não me rebaixe ao nível daqueles que atacam com palavras falsas. Que minha dignidade se sustente mesmo em meio às tormentas causadas por quem me quer mal. Que os meus passos sejam dirigidos por uma sabedoria que não se aprende com livros, mas que vem do alto. Que minha boca não repita ofensas. Que meu coração não se torne frio. Que meus pensamentos não se fixem apenas no mal que tentam me causar. Que eu não deseje desforra, mas que o mal cesse. Que a paz que me é prometida por Deus me acompanhe mesmo quando o mundo tenta me empurrar ao desespero. Que nenhuma calúnia tenha vida longa. Que nenhum boato ganhe mais espaço do que merece. Que todo veneno usado contra mim se seque por si só. Que o mal que me é desejado não se sustente, pois não encontra respaldo na verdade. Que minha identidade continue sendo sustentada pelas ações que pratico, e não pelas palavras que outros lançam sobre mim. Que os que zombam de mim em segredo, os que me julgam sem conhecer, os que falam para me ver cair, sintam o peso da consciência quando a verdade vier. Que essa consciência não seja usada contra eles, mas como oportunidade de mudar. Que nenhum deles siga repetindo o erro, para que outros não sejam feridos como eu fui. São Bento, defensor contra os ataques do inimigo, coloco diante de Deus minha dor silenciosa. Não me entrego à fraqueza, não quero revidar com palavras de ódio. Desejo apenas que a verdade seja minha proteção. Que ela me sustente diante do desprezo injusto, que ela seja farol diante da escuridão lançada por mentiras. Que minha história siga limpa, sem precisar ser defendida por gritos, mas confirmada por frutos. E quando esse inimigo planejar novas tramas, que o céu as desfaça antes que se formem. Que sua sede por confusão seja esvaziada. Que sua influência perca o efeito. Que ele se depare com os limites que não consegue ultrapassar. Que compreenda que nenhuma palavra torpe poderá derrubar o que Deus protege. São Bento, intercede sem cessar. Que meus dias não sejam mais marcados por angústias causadas por difamações. Que minha noite seja de descanso, sem pensar no que outros andam dizendo às escondidas. Que minha alma tenha alívio. Que meu nome não seja mais moeda usada em rodas de mentira. Que os que gostam de escândalos encontrem silêncio. Que
Que os que vivem de fofocas encontrem vazio. Que os que se alimentam da dor alheia sintam o peso do que constroem com suas línguas. E quando tudo parecer perdido, que o céu envie lembranças de que o que é verdadeiro sempre retorna. Que nenhuma palavra falsa tenha domínio eterno. Que a verdade prevaleça. Que a justiça de Deus se imponha. Que a paz volte a habitar em mim. Fiel servidor do Altíssimo, mestre do silêncio diante do mal, guardião dos que caminham em retidão mesmo sob as trevas do mundo, venho como homem que vive o peso de ataques ocultos, perseguições silenciosas que não se veem com os olhos, mas se manifestam nas sombras e nos caminhos que misteriosamente se fecham. Aqui estou, clamando pela tua intercessão diante de Deus, para que tudo aquilo que meu pior inimigo arquitetou por meio de bruxarias, feitiços ou práticas sombrias seja anulado completamente. Que o céu ouça este clamor como um grito escondido no íntimo, que não busca vingança, mas libertação. Há pressentimentos que não se explicam, cansaços que não têm causa, doenças que chegam sem razão, caminhos que se estreitam sem lógica. Há noites em que o sono foge, dias em que o peso sobre os ombros é maior do que qualquer fardo físico. São sinais que o corpo e a alma carregam quando tocam as garras do oculto. Meu pior inimigo, em sua maldade, se voltou ao que é profano, tentando usar o que é obscuro para me atingir. Mandou trabalhos de escuridão, palavras encantadas para o mal, objetos carregados de intenções negativas, e com isso deseja me paralisar, fazer com que tudo à minha volta se desorganize, que meu espírito se perca no medo, que minha vida se torne uma sequência de quedas. Mas diante desse cenário, São Bento, venho invocar tua proteção. Que todo feitiço encomendado em meu nome se perca no tempo e na intenção. Que toda palavra lançada em rituais de maldade contra mim não encontre solo onde se manifeste. Que toda energia sombria enviada para minha direção seja interceptada por escudos celestes, guiados pelo poder divino que rege os que buscam a luz. Que minha vida, mesmo marcada por perseguições espirituais, encontre refúgio no olhar atento do céu, que não dorme, que não descuida, que não abandona os seus. Que todas as oferendas realizadas para que eu adoecesse, empobrecesse, enlouquecesse ou desistisse, sejam como pó ao vento, sem direção, sem efeito. Que toda imagem que meu inimigo usou para manipulação espiritual perca sua ligação comigo. Que nenhum fio amarrado, nenhum boneco consagrado, nenhuma palavra murmurada diante de velas negras ou símbolos antigos tenha qualquer domínio sobre mim. Que minha imagem não seja capturada em espelhos de maldade, e que meu nome, pronunciado em rituais ocultos, não gere impacto. Que meus passos não sejam atingidos por encantamentos voltados à estagnação, que minhas mãos não carreguem peso além do que suporto, que meus olhos não se tornem cegos diante do que é importante, que minha mente não se feche às verdades que me libertam. Ó São Bento, que a cruz que carregaste seja meu escudo. Que o sinal de Cristo, em teu peito marcado, seja muralha contra todo ataque do invisível. Que os espíritos chamados por esse inimigo se confundam, se dispersem, se desorientem, e que nada encontrem em mim que permita sua permanência. Que nenhuma oferta feita com sangue, ossos, terra de cemitério ou objetos pessoais tenha força sobre minha vida. Que nenhum despacho, por mais antigo e carregado de intenções perversas, consiga ultrapassar a linha que separa o mal do que Deus protege. Que o mal gerado pelas mãos e intenções desse inimigo se volte contra si mesmo, não como punição, mas como lição divina de que o mal não se sustenta por muito tempo diante da luz. Que suas palavras sussurradas nas madrugadas, seus pactos escondidos, suas alianças com o que é impuro não tenham mais força para me atingir. Que o local onde foram feitos seus rituais seja purificado pelo toque do céu, e que os objetos usados se desfaçam no esquecimento. Que os caminhos pelos quais esses feitiços foram enviados sejam interrompidos, e que nenhuma brecha exista em minha vida que os aceite. Que meu corpo seja livre de enfermidades espirituais,
Que minha mente não carregue confusões plantadas pela magia, que meu espírito não fique amarrado por laços que não são meus. Que os pesadelos cessem, que os atrasos se desfaçam, que a tristeza injustificável não permaneça, que a sensação de derrota sem motivo perca espaço. Que minha casa seja limpa de toda a carga deixada por olhos maldosos, visitas indesejadas ou objetos colocados com intenção de ruína. Que nenhum canto carregue energia estranha, e que as paredes ecoem apenas o que é do bem. São Bento, protetor contra o que não se vê, intercede diante de Deus para que meus caminhos sejam libertos de toda presença maligna. Que os que tentam manipular minha vida por meio do oculto encontrem resistência onde acreditavam ter domínio. Que os espíritos que foram convocados para me perturbar sejam mandados de volta ao abismo. Que toda tentativa de quebrar minha vontade, silenciar minha voz, impedir meus passos seja anulada. Que meus dias sejam limpos da interferência desses rituais, que minhas escolhas não sejam distorcidas por influências externas, que meus sentimentos não sejam manipulados por amarrações ou maldições. Que cada vela acesa contra mim apague-se. Que cada corrente plantada se quebre. Que cada objeto usado para amarração se torne inútil. Que cada oferenda feita para atrair perda sobre mim seja desfeita. Que cada pacto com espíritos feito por esse inimigo perca validade. Que toda tentativa de manipulação sobre minha vida seja barrada pelos exércitos celestes. Que o fogo do céu incinere todo o mal feito para me atingir. Que a água do Espírito lave o que foi contaminado. Que a cruz de Cristo, usada por ti, São Bento, se firme como proteção. Que toda aproximação do inimigo espiritual seja estancada. Que as setas lançadas durante a noite se desfaçam antes de me alcançar. Que os caminhos que estavam sendo amarrados sejam novamente acessíveis. Que as portas que foram fechadas sem explicação voltem a se abrir. Que as vozes que me cercam com negatividade silenciem. Que as sombras que acompanham minha caminhada desapareçam. Que a presença do Altíssimo tome o espaço onde antes o mal agia sorrateiramente. Que todo encantamento usado para afastar pessoas de mim, prejudicar meu trabalho, tirar minha energia ou enfraquecer minha fé perca qualquer efeito. Que o nome do Senhor se imponha sobre tudo que foi manipulado. Que meu espírito reencontre o equilíbrio, que minha respiração seja leve, que minha pele não carregue o peso de olhos invejosos, e que meus pés não pisem em locais contaminados por maldições ocultas. Ó São Bento, que meu corpo, minha casa, meus projetos, meus relacionamentos, meus bens, meus pensamentos, minha vida inteira estejam blindados sob tua intercessão e a justiça de Deus. Que a cruz sagrada me defenda, que o mal não tenha mais domínio, que meu pior inimigo compreenda que sua guerra espiritual não encontra mais espaço onde Deus reina. Que nenhuma amarra funcione, que nenhum encantamento se sustente, que nenhuma bruxaria se manifeste. Que o tempo do silêncio sobre essa perseguição termine. Que o tempo da libertação se inicie. Que minha vida volte ao equilíbrio. Que o mal não retorne. Que o céu me guarde. Que a luz seja constante. Que a paz reine. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.